E aí, pessoal do canal, tudo bom? Adriano de novo, trazendo para vocês hoje mais um podcast. Minha convidada especial de hoje é Eliane, do Patinhas Solidárias. Olá, pessoal, tudo bem? Muito bem. Gratidão por me convidar. Muito bom. Eliane, hoje trouxe aqui especialmente para você começar aqui a nossa conversa sobre a situação dos animais na cidade de Campinas. E depois a gente vai aprofundando um pouquinho até chegar aí no tema especial nosso do. Falando sobre o retorno dos rodeios na cidade de Campinas. Ok. E hoje, como estamos na situação dos animais em Campinas? Porque eu vejo que a prefeitura criou a clínica veterinária móvel, criou o castra móvel também. Isso vem ajudando, vem fazendo, tendo algum impacto real na situação dos animais da cidade de Campinas? Olha, e muito. Isso é fantástico, porque desde quando foi proibida a carrocinha, né, daquelas épocas, que pegava animal, que estava na rua sofrendo. Então, esse projeto que se chama DPB, Bem-Estar Animal da Prefeitura, veio fazer toda a diferença na sociedade, mas ainda está meio engatinhando, porque tem projetos, assim, a gente tem ideias, nós, protetoras independentes, de orientar melhor os tutores sobre os animais, sobre castração, alimentação, vermifugação, como eles devem viver, tipo assim, o ambiente que ele deve viver, né? Porque tem gente que põe na cama e outro que põe no quintal, outro que deixa na porta da casa. Então, são coisas que nós temos que conversar com o tutor, explicar, porque para mim é um membro da família, animais. Mas tem gente que não gosta, então é o que eu digo sempre: não gosta, não pega. Ah, mas meu filho quer um animalzinho. Ah, mas não é presente. Não pode dar uma boneca, um brinquedo? É um Mas membro da no família. caso de um cão de guarda, por exemplo, um Rottweiler, que são animais De que já porte são de grande. porte grande, que tendem a ser animais para uma vigilância ostensiva, digamos assim. Como eu trato, né? E no caso não tem como eu tratar ele como sendo um membro da família. Sim, mas se ele tá Ele é um membro de segurança. Sim, tá. O ser humano faz essa diferença. Animal, animal, cachorro, gato. Na realidade, os animais viviam no seu habitat natural até que o ser humano começou a domesticá-lo, trazer para sua residência. Meu gatinho, meu cachorrinho, meu coelhinho, etc. Até cobra as pessoas têm em casa com animais de estimação. Só que esqueceu o seguinte: o animal, ele tem as suas necessidades, até mesmo sentimental, porque ele acaba envolvendo. Não sei se você já viu muitos animais que têm uma aparência, olha, cara, até a cor do cabelo é do dono, parece que o dono já viu isso. É a Já vi. convivência. Ele só não fala, mas entendem tudo. Entende? Então, esse tipo de coisa é necessário deixar bem claro que, por exemplo, como você colocou, o animal que é guarda-costas, segurança de um comércio, de uma residência, ele tem que ter o carinho, atenção, amor. Ele não é um objeto, porque você trata um segurança de um local de trabalho como um objeto, é um ser humano, mas o animal tem sentimento, tem dor, sabe Não essas trato com coisas? tanto carinho e sentimental que nem eu trato a minha mulher. Tudo bem, você, eu entendi. Não, não vamos colocar dessa forma, mas assim. É um animal que tem sentimento, sente dor, envelhece, fica doente e morre como todo mundo, entendeu? Então precisa ter esse respeito, esse tratamento, né? Tem gente que coloca, como eu e minha amiga da Patinha Solidária, nós colocamos animais na nossa vida como prioridade. A gente não tem marido, a gente tem filhos adultos. Então a gente tem esse tempo, a gente tem esse amor por eles. Nós gostamos do que fazemos, entendeu? Mesmo que fazemos como voluntária e não temos nenhum benefício financeiro. Fazemos as nossas feirinhas, o bazar, mas voltando ao tema, Satisfação pessoal. muito. Tem gente que prefere cuidar de humano, de, sei lá, de plantas. É uma opção de cada um. Mas se nós não formos as vozes dos animais, as protetoras dependentes, ONG e afins, o que acontece? Eles ficam, olha, você que mora lá no bairro que eu moro, você vê na rua andando, as pessoas deposita o animal castrado, bonito, de raça, doente, menininhas grávidas, que eu falo, as fêmeas, né? Abandona e fica ali. Sofre acidente, não tem ninguém para ter recurso. Então tem que existir alguém para poder cuidar e ver o que eles necessitam. Agora, esse castramóvel vem fazer a grande diferença, só que não está dando conta. Seria. Eles começam em mês, janeiro, fevereiro, março e vai até dezembro. Mas assim, todo mês eles estão numa região. Mas tem bairros assim que não tem condição. É muito, teria que ficar o ano inteiro. E aí os outros bairros ficam na. Ficariam Você desassistidos. entendeu? Então, o que é preciso? Um projeto, um investimento maior e uma orientação aos tutores que o animal tem que ser castrado. Evita um monte de doença. Evita, eu digo, gravidez indesejada, né? Porque depois que faz, o animalzinho é bonitinho, pequenininho, ele cresce, fica velho, fica doente.
não tem recurso e morre. Então não é justo. Então vamos controlar mais esses animais no sentido de castração, mas não é só da fêmea, do macho também, porque ele que procria, né? Ele que fecunda a fêmea para isso. A fêmea, como caso a mulher e o homem, o sistema é o mesmo. Então a castração, ela veio para ajudar a evitar esse abandono descontrolado da população. E, porque assim, na realidade, o meu ponto de vista, das nossas amigas da causa, esses animais, eles são punidos às vezes. As pessoas não têm, estão com dificuldade financeira, não têm condições de... Aí eles usam animais, a gente conhece casos que a pessoa amarra o cachorro no carro, sai arrastando, que bate no cachorro, que chuta o cachorro, quando o cachorro late pedindo uma atenção, o cara tortura o animal, porque ele, eu estou estressado, eu estou desempregado, não tem, o animal não tem culpa disso. Ele tem que organizar melhor a sua vida, pessoal. Agora, se ele não tem esse equilíbrio de ter um animal, cuidar e dar carinho, atenção, uma boa alimentação, é como o ser humano. Se você tiver uma boa alimentação, você vai ter problema de saúde futuramente. O animal não é diferente. Aí, não quer gastar com uma boa alimentação, o que ele faz? Dá qualquer coisa, o cachorro fica doente. Come qualquer coisa. Come todo dia pão, todo dia fubá. O que vai acontecer com você? É a mesma coisa. Então, investe na saúde do animal para que ele tenha saúde sempre. E a castração é fundamental. Você falou uma coisa que me lembrou um caso. Eu estava há muito tempo, já faz anos. Eu estava no veterinário e vai papo, né? Você estava lá batendo papo, papo vai, papo vem, conversa. Né? Você fica conversando e tudo mais. E meu cachorro tinha tido uma inflamação no quinto dedinho. Fica bem assim. Eu sei, aquele outro, os cinco dedinhos. Tem o dedinho da ponta aqui, que fica... É. Não encosta em lugar nenhum, não, mas não inflamou. Não serve pra nada, aparentemente. É só decorativo. Só decorativo. E ele tinha comentado que tem uma cirurgia que tirava essas patinhas pra não inflamar mais. Uhum. Ah, não vejo necessidade, porque é a primeira vez que acontece. Se fosse uma coisa recorrente, acho que seria interessante, né? E aí entrou no assunto, que ele falou, acaba sendo... Ele falou, ah, de fato, em animais que tem muita inflamação, a gente acaba fazendo, né? Em alguns a gente faz só porque o dono gosta, apenas por ser estético. Ui. Aí eu falei, nossa, mas estético? Ele é estético. Eu falei, então tem algumas cirurgias estéticas animais? Ele tem, a gente tem. Uma que é muito recorrente, que os donos trazem, costumam levar pra fazer, é a remoção de cordas vocais dos animais. Pra não latir. Pra não latir. Olha, foi interessante. Então a gente cria o cachorro mudo. É uma coisa absurda. Como é que pode? É como cortar nossas cordas vocais e dizer, você não vai falar mais. Gente, é uma coisa absurda. Isso não pode ser moda. Ele disse que era uma isso é mutilação. Coisa, isso já faz alguns anos já. Isso foi em 2015. Gente, não leva em consideração. Tava, isso não é fato. Falou que era algo super comum do pessoal, principalmente em animais em casas de alto padrão e tudo mais. Faz a remoção das cordas vocais e tá tudo certo. O cachorrinho não late mais. Absurdo. Porque as cordas vocais é uma forma de comunicar, assim como eu tô falando com você. Tá. E aí, como é que faz? Então, ele fica ali dormindo, comendo, né? Com as suas necessidades fisiológicas, envelhece, morre, e pra isso? É um bibelô? Gente, é uma coisa absurda, eu nunca vi falar. Não, já aquele falar, eu achei muito... Absurdo. Muito bizarro. É demais. Que eu já tinha ouvido, eu já tinha ouvido falar geralmente, porque entrou no assunto, né? Já tinha ouvido falar de cortar o rabo, né? O pessoal corta, uma questão estética. Mutilação. Retira a quinta patinha, que eu descobri naquele dia, e depois descobri também das cordas vocais. Eu falei, poxa, deixou o cachorrinho mudo aí pra não então late compre, mais. Vai na loja, compra aqueles cachorrinhos que põe pilha, ele late quando você quer, desliga e pronto. Melhor do que ver um animal. Era mais fácil, né? A gente já foi correndo para um outro caminho. É verdade, é assim mesmo. O trabalho do castramóvel já tá surtindo efeito? É, já, desde quando começou. Porque a gente está assim, há um ano aí, mais ou menos, em operação. É. Já começou passado, a surtir já, o efeito? Sim. Outras cidades, distrito precisa também, a Hortolândia tem, parece que Sumaré não, mas precisa a prefeitura investir, né? Porque veio a verba para todas as distrito, estado, etc. Que você é bem experto no assunto de política, eu não muito. Mas, assim, agora vai ter uma mudança que não é mais clínica móvel. É consultório. As pessoas não estão comparando os animais com o ser humano, então vai ser consultório. E vai ter uns projetos interessantes para acontecer. Não vou falar porque ainda não cabe a mim. Não estou dentro desse projeto no sentido direto da coisa. Mas tem umas mudanças muito interessantes para acontecer
esse ano para o ano que vem aqui em Campinas em relação aos animais, ao tratamento, os benefícios, né? Só que assim, o que uma coisa que pesa muito em relação a isso, a quantidade de funcionários para trabalhar na causa animal, que seria a da PBEA, o bem-estar animal. Poucos fiscais para atender ocorrências de maus tratos. Então você faz uma denúncia no 156, que depois vai para o bem-estar. E aí a quantidade de fiscais para poder ir lá constatar é muito pequena. Não tem condição para atender toda Campinas. É como ambulância animal, né? Quantos acidentes que tem com animaizinhos de rua, até mesmo de proprietários, e não dá conta, é impossível. Imagina ter em Campinas uma ambulância para toda a população. Acontece o quê? Não, é impossível. Então precisa investir melhor nisso para poder atender mesmo os animais. E o controle de natalidade dos animais, isso é muito importante. Para mim, assim, é a prioridade. Por quê? Ali você controla. Mas aí você acredita que o controle de natalidade deveria ser como é em outros países, um registro, algo do tipo? É, porque nada se ou cria, só né? A castração mesmo, propriamente dita? Olha, Adriana, eu acho assim, nada se cria, tudo se copia, né? Esses Sim. projetos são todos dessa forma. E aí, esses projetos que dão certo em certos países, traz pra cá, vai pra lá, etc e tal. Então, assim, a tendência é melhorar sempre. Né? Em benefício do animal e do tutor também. Porque assim, você imagina, eu tenho uma cachorra, peguei na rua, ela engravida. Geralmente essas cachorras que não têm raça, elas têm muitos animais. E aí você faz o quê? Você não dá conta nem da mãezinha, imagina dos nenéns. Aí você dá para qualquer um. Aí qualquer um não castra e vai proliferando. Não para, é uma coisa assim louca. Lá no bairro as pessoas passam, jogam os animais ali de noite. Ah, abandona, isso. Porque tem, você sabe que passa, vem da, ali da Bosch, atravessa, pega Dom Pedro, ou Bandeirante, ou a Anhanguera. Você viu o movimento, tem ali, depois que abriu essa estrada ali, né? Essa entrada dentro do bairro, que serve como uma, como se diz, uma opção de desvio, né? E as pessoas abandonam ali, entendeu? É uma coisa cruel, porque ali tem um movimento, nos horários de pico, de manhã à tarde, e em muitos casos, animais atropelados. Quero deixar uma coisa assim, muito importante dizer, é o seguinte. É, nós temos os animais comunitários lá no bairro e temos o terminal de ônibus, né? Então, temos umas pessoas que colocam alimento. É legal, agora que você tocou nessa questão, como funciona o animal comunitário? Ele tem uma proteção, né? Da lei federal, que foi feita uma votação sobre isso. E esse animal, ele tem o direito de estar nessa região, que seja numa praça, até mesmo ali em frente ao terminal, porque é um lugar público. O terminal é um lugar público. Então, para ele não ficar dentro, embora tenha um monte que fica ali durante o dia, mas se alimenta lá de fora e põe água e tal. A Madalena faz isso e outras pessoas. Só que as pessoas, a gente conversa muito com elas sobre o quê? Não pode colocar ração com alimento. Por quê? O alimento, ele azeda. E o que acontece? Botulismo mata, não tem cura. Assim como o ser humano. Uma intoxicação alimentar. Em certo grau, mata. Mata, porque eu já socorri animal que não teve o que fazer. Então, os animais, por estarem sem opção ou de alimentar ou ninguém, por exemplo, uma outra coisa puxa outra. Pedir para a população, todas elas, não só do meu bairro, Padre Anchieta, que coloque um pouco de água para o animal, uma ração que não azeda, para o animalzinho que passa ali na tua rua. Já que você não pode ter em casa, não pode cuidar, faz isso, ajuda a gente a ajudar os animais. Entendeu? Porque, e aí as pessoas colocam osso de galinha dentro daquele alimento. O animal está com fome, ele come. Ensinaram eles a comer isso. E aí, tivemos o caso de um animal que foi perfurado o intestino, porque quando quebra o osso da galinha, ele fica em ponta. Ele perfura o intestino, é uma película muito fininha, e rompeu. Da hemorragia se não correr. E quem paga a cirurgia? E o animal vai ficar com problema para sair, sabe? Então, são coisas que as pessoas têm que ter consciência disso. É necessário. Não faça para os outros aquilo que você não quer que faça para você, nem para os animais. Certo, mas o animal comunitário, então, ele vive solto em ele uma vive região. Ali, ele tem acesso ao centro, ali no bairro todo, ele anda, uhum. Ele come, a gente troca água, põe comida, as meninas todas. E algumas pessoas da população também que gostam do animal, vai lá e leva comida. Comida congelada, o frango inteiro duro, que nem uma pedra. Não estou querendo que compre em restaurante, não é isso que eu estou dizendo. Mas é melhor colocar uma ração de boa qualidade, que não seja colorida, porque tem conservante, acidulante, que faz mal para os animais. Entendeu? É como o ser humano comer mas todos os alimentos. Pelo que você me contou, até acho que uma ração de baixa qualidade ainda é melhor que colocar o arroz e feijão.
porque daí ela não vai azedar. Concordo, mas só que ele não vai ter todas as vitaminas e proteínas se fosse uma alimentação de qualidade, o que não tivesse um corante conservante. E aí ele vai ter problema, ele vai estar com baixa imunidade. Ele tem mais probabilidade de pegar doenças, de um modo geral, entendeu? Então, é, alimentação é como do ser humano, tem que ter uma qualidade, muitas não quantidade, sim qualidade, para que venha ter saúde. Entendi. Fato é esse. Falando em ração, vi que no mês passado iniciou-se agora o projeto da prefeitura sobre o banco de rações. Exato, foi feito, sim. E tá funcionando bem? Eu acredito que você chegou a pegar ou não chegou a pegar? Não, não peguei, porque assim, na realidade, o exemplo, te dou um exemplo, você tem animais, 5, 6, 10, não importa. Eu não posso fazer o cadastro no meu nome para dar para você. É você tem que ir lá com CPF, no caso um documento RG, comprovante de residência. Então muita gente às vezes não tem condições de sair, não tem disponibilidade para se movimentar. Então ficou difícil, entendeu? Porque eu tive lá na prefeitura, no Salão Porque Vermelho. O cadastro é feito onde? É, agora parece que tem um link que você pode cadastrar. Digital. É, e aí você faz o seguinte, você diz, eu tenho tantos animais. Aí alguém do projeto, ele vai ver, e dependendo da região que ele está, ele vai lá e vê, bom, você tem tantos animais? Vou levar tantos quilos. Só que é 3 meses, porque é o que eles estão no projeto, 3 meses. Fazer. Então, só 3 meses não adianta, entendeu? Pode fazer, estender o projeto com os fabricantes, tem um monte de fabricantes bons aí que poderiam, né? Porque depois eles podem deduzir 2% do imposto de renda, tem todos esses... E eles divulgam e ajudam, então, mas só 3 meses não é o suficiente. Eu acho que vai estender, eu acredito. Tem que ser contínuo. Eu acredito. É, porque o animal não come só 3 meses, come todo dia. É, isso é verdade. A pessoa pegou porque ama, tava na rua, judiado, então, assim... Eu vou trazer para casa, mas eu não tenho condições de cuidar. Eu vou dar arroz, feijão, vou dar polenta. Como é que faz? Entendeu? Esse projeto é interessante, mas tem que ser estendido. E castrar. Porque castrou, você tira 5, você continua com 5. Mas se você não castrar, 15, 20, vai aumentando. E aí a despesa vai aumentando também. Ficou doente, tem que cuidar. E aí, faz o quê? É, foi multiplicando. Não, entendeu? Não tem para onde correr. Uma internação, tudo. É um absurdo. Tipo, caso de uma cachorrinha, mas com uma proprietária idosinha, que o carro passou em cima da patinha dela, Mariazinha. E fomos buscar, pesquisar, gente, o preço de R$400 a R$1.000 em internação diária. Não tem lógica, não tem sentido. O tratamento dentário, mais de R$1.000. Outra coisa, gente, sinceramente. Ah, mas não, ó, o material do dente do animal é igual ao do ser humano. Se você não escovar o teu dente, o que dá cárie e tártaro. Então, os animaizinhos, os tutores, às vezes, não tem tempo ou não tem orientação para escovar, fazer higienização. Não dá para fazer cada vez. Se alimenta o animal, mas pelo menos uma vez por dia. Mas aqueles petiscos que propõem a limpeza não surte efeito? Não, porque é só um agrado para o animal. É, tipo assim, você está comendo petisco, ele está comendo, faz esse movimento, mas ele não faz como a escova. Entendeu? A escova de dente, ela vai onde precisa, faz escovação, tira os tártaros, os alimentos que ficam entre os dentes, causando. Mulher do céu, é muito trabalho pra ter um cachorro. Tô desistindo de ter bicho. É o que eu tô dizendo pra você. Tô desistindo de ter bicho, é muito trabalho. Que é isso? Da família. É uma criança, é um animal, uma família, um membro da família de 4 patas. Tem todas as necessidades. De higiene, alimentação, intestino. Ah, tá com problema de intestino. Tá preso, tá solto, tá com diarreia. Urina. Muito comum ter infecção de urina. Problema cardíaco, nascer com problemas. Sofreu um acidente, quebrar a patinha, sabe? Otite é muito comum. O que que é o otite? Infecção no ouvido. No ouvido. Eles ficam revoltados. Nossa, eles ficam loucos. É uma dor insuportável. É fungos que tem dentro. Precisa ter um tratamento. Às vezes esse tratamento que deu pro seu cachorro não dá pro meu, não dá pra ela. Você tem que descobrir, porque é igual o ser humano. Não é pra todo mundo que serve, entendeu? Então, essa observação do tutor... Entra na nossa Patinha Solidária lá no Instagram pra você. Qual que é o Instagram da Patinha Solidária? Patinha Solidária, tracinho oficial. Tem um cachorrinho, um gatinho se abraçando, coisa mais linda. Laranja, nosso logotipo. E nosso trabalho, nosso projeto é orientar a população em relação a isso. Não dá, porque só eu e minha amiga, não dá pra nós duas fazermos todo o bairro. E nós atendemos também os distritos do lado, né? Que seria Hortolândia, Sumaré, entre outros. Mas uma coisa que eu vou deixar bem clara é que Patinha Solidária não resgata, porque primeiro não somos ONG. Aliás, eu vou comentar sobre isso. Não é interessante resgatar um animal.
Um tutor foi denunciado porque, uma outra observação, corrente é proibido, deixar o animal na corrente. Procure lá no Google, você vai pesquisar, vai entender do que se trata. Então, assim, o proprietário... E se eu estiver passeando com o meu cachorrinho e for entrar no estabelecimento, posso deixar ele presinho ali no canto pode, um pouquinho e depois volta. Vai, não tem problema. Pode, ah, tá. Pode. Não tem esse problema. Isso não é um problema. É. Ah, tá. Então, assim, por exemplo, a pessoa tem um animal e ela não sabe exatamente como cuidar. Antigamente, as pessoas deixavam o animal no quintal, comendo o resto, igual os porquinhos eram na época. Os porquinhos eram porcos porque davam resto de comida. Na época da escravidão, o que, que eles comiam? Resto de comida da casa, do seu chefe, tutor, como é que fala? Do patrão lá? Senhor. Do senhor. Então, aí que surgiu a tal da feijoada. Entre eles, hoje, por exemplo, é proibido dar resto de comida para porco. Porco toma banho. O seu habitat é limpo, tem que ser lavado. O animal não é diferente. É a mesma coisa. Então, quando você não escova o dente desse animal com uma certa frequência, não diria todo dia, porque imagina uma pessoa que tem 4, 5, 10, 20 animais, escovar o dente todos. Mas, assim, tem que ser desde pequenininho para ele se habituar. Depois de adulto, é difícil, hein? E aí, fica muito mais caro você tratar do que prevenir. Você vai gastar uma pasta de dente específica, não é a pasta de dente que nós usamos. Nos pet shop tem já um kit que vem a escova de dente e a pasta específica para eles. Escova o dentinho dele. Evitou o problema futuro. Sabe quanto custa um tratamento dentário? Você não tem noção. É uma fortuna mais cara do que para nós. E aí, deixar o animal com dor? Eles enlouquecem com dor de dente. Você não tem noção. Entende? Terrível isso. Mas eu fico refletindo sobre isso, que nem você falou. Alguns produtores que pegam 10, 15, 20 animais... Não compromete a qualidade desses animais? Sim, porque não dá pra... Se você tem um, você consegue cuidar com qualidade, digamos assim. Tudo bem, eu entendo uma pessoa rica. Ah, eu sou uma pessoa rica, tenho a muitas minoria, posses. Né? E, eu posso. Posso ter 20 animais, tenho o meu canil montado. É uma outra situação, história. Que não é a realidade que nós vemos normalmente. Não. Normalmente são pessoas de poucas posses, poucas propriedades, né? Mas que pega ali 20, 15, até 25 cachorros, já vi. Temos. Na residência. Temos casos, sim. É. Mas aí não fica muito. Não prejudica a qualidade desses animais? Primeira adaptação, né? Viver em sociedade entre eles, porque tem o detalhe do macho e a fêmea, o alfa, que quer dominar o pedaço. Geralmente, uma quantidade dessa de animais vai ter mais que um alfa. Pode ser uma menina, pode ser um menino. E aí vai ter conflitos. Então tem que separar. A pessoa às vezes não tem esse espaço separado, fica tudo junto, eles brigam, eles se machucam. E depois a alimentação. E aí tem a questão de higiene também, né? Um espaço pequeno com muitos animais. As fezes, a urina, tem que limpar com frequência, tem que ter higiene. Tudo isso é importante. A casinha para dormir, agora vai entrar o frio, roupinha nos seus animais, eles também sentem frio. Entendeu? Mas aí, nessa situação, não é melhor deixar eles na situação de rua? Porque daí eles teriam uma chance maior de ter um resgate de uma outra pessoa do que resgatar eles para dentro de uma superpopulação? É complexo esse tema, sabe, Adriano? É muito complexo, porque é uma situação... Ah, ok, não, mas ele está sofrendo na rua e tal, mas... Na rua ele não tem que lidar com o alfa, ele não vai ter que lidar com aquela sociedade fechada, ele não vai ter que lidar com um espaço confinado, onde ele vai ter que lidar com as fezes dele e dos outros... E até mesmo em uma situação onde ele pode ter que passar mais fome, porque os outros acabam comendo a comida dele. E aí, no caso dele estar numa situação de rua, ele acaba tendo uma situação, uma qualidade de vida maior do que estando com esse protetor que está numa superpopulação. É bem delicada a pergunta. Muito. Gostaria de ter a solução para isso. Né? O nosso trabalho é realmente ajudar os animais, mas a gente não dá conta de fazer para todos. Então, o que acontece? A pessoa pode fazer uma rifa. Ela pode fazer o bazar, que é o nosso caso, nós fazemos ali na praça. Ah, de quanto em quanto tempo vocês fazem? Nós estamos fazendo com frequência, porque nós temos muito caso de castração. Como o DPB para Padre Anchieta vai demorar um pouquinho, a previsão é esse ano. Tempo. É, mas vai vir. Então, o que nós fazemos? Nós temos um veterinário que já esteve aqui, numa live nossa, você sabe, doutor Elton. Sim. Então, ele faz mais em conta, porque nós somos protetoras, a gente vai buscar na casa da pessoa, do tutor, leva o animalzinho, ensina o curativo, se a pessoa não souber, eu vou lá, faço curativo, e no dia Y, eu vou lá e tiro os pontos dos animais. Tá resolvido. Mas o que acontece? Esses animais que você citou aqui, seria melhor ficar na rua? Não. Eles sofrem maus tratos, violência,
até mesmo sexual, violência sexual. Nós tivemos caso desses povo que mora na rua, que seria os andarilhos, né? Porque você está falando aqui você tá falando que os mendigos estupram os cachorros. Teve vários casos disso, até mesmo que não seja. A gente teve um caso, vou citar aqui, de violência doméstica contra o animal, sexualmente falando. Tivemos casos, sim. Até animais morreram, etc e tal. Então, ficar na rua... É comum o ser humano viver na rua. Ele fica desprotegido. Ele está ali dormindo na rua, chega um que pode te agredir, um outro cachorro. Porque mesmo vivendo na rua, existe o alfa. Uhum. Sabe? Por exemplo, ali no terminal do Padre Anchieta, ali tem alguns cachorros vivendo ali. Aí sempre tem um que fala, é meu território. Que passa ali, você passa ali, o animal percebe se você ama ou não o animal. Pelo seu odor, que você exala dos poros, né? Então, o que acontece? Ele automaticamente separou, teve uma reação, ele já vai latir pra você, ele já tá assustado. Então, essa pessoa pode agredir, ou ele pode atacar essa pessoa. E a pessoa pode, tivemos caso, você deve lembrar de um cara, um policial parece que atirou no cachorro lá na Padre Anchieta, tá lembrado desse caso? Nossa, não lembro. Faz tempo. Um policial atirou no cachorro que estava com o proprietário, por um motivo ele achou que ia atacar, ele atirou e realmente parece que matou o animal. Então, acontece, ele fica muito desprotegido na rua. A rua não é lugar para morar, nem animal, nem seres humanos. Só que o ser humano tem opção. Eu quero, porque eu quero beber, eu quero fumar, minha família não aceita, eu vou morar na rua. Se você for ver as histórias, mas aqui não é o tema humano, é o tema animal. Então, ele fica desprotegido. Quem que vai dar vacina? Quem que vai dar vermífugo, vitamina, saber se ele está isso com aquilo outro? Ninguém sabe, ele está ali, abandonado. Ele vai comer o que ele encontrar. A gente teve caso ontem mesmo, peguei uma cachorrinha na rua, comendo um couro de porco nojento, estragado, com pelo. Bom, eu sou vegana, gente, imagina. E aí, ela comendo, eu tive que tirar dela, porque é o instinto do animal, essas coisas. Osso de frango, que eu te expliquei para você. Por favor, gente, não jogue osso de frango no lixo. Eu não sei o que vai fazer com ele, mas não joga, não dá pra comer, né? Mas, por exemplo, outra coisa que eu peguei ontem na rua, latinhas de doce ou enlatado, seja o que for, deixou aberto com alguma coisa, um patê de animal. Deu pro seu cachorro, aí você vai lá, abre a latinha, não fica aquelas bordas, era cortante. Amassem ela, dê pro cara da reciclagem, qualquer coisa. Eles vão lamber, vai cortar a língua. E se inflamar, além de dar bicheira, ele perde a língua. O negócio é sério, não é brincadeira. E as comidas estragadas? Que ele, por falta de opção, se o cachorro chega no comércio, no estado fisicamente, digamos assim, sofreu um acidente, está com bicheiro, está com problema no olho, sei lá o quê. Esteticamente, você fala, nossa, esse cachorro é nojento, está fedendo. Porque eles adoram o cheiro de carniça, para eles é perfume, eles esfregar na carniça. Aí a pessoa chega e fala assim, olha, cachorro, sai daqui, não quero você aqui. Mas ele tá pedindo comida, uma água. Gente, o que custa por uma vasilha de água? Lavar a vasilha e colocar na frente da sua casa. Essa história de carniça é verdade. Eu tinha uma cachorra. Eles adoram o cheiro, pra eles é perfume. Que era um problema. Eu resgatei ela ela tava lá na minha rua, eu vi que ela tava 2, 3, 4 dias lá. Um dia tava chovendo, cheguei na época da faculdade. Cheguei da faculdade, coloquei ela pra garagem e acabou morando em casa. E era terrível aquela cachorra. O bairro inteiro conhecia o cachorro. Então eu não conseguia. Ela tinha a necessidade de sair pra rua. Era muito engraçado. Mas isso. Você pegou ela na rua? Peguei ela da rua. Ela já era adulta? Não. Já era adulta. Ah, então já tinha isso aí. Ela tinha o hábito de ir pra rua. Então eu falava que ela vivia em regime semiaberto. Então ela vinha e voltava pra dormir em casa. Dava um certo horário, ela queria sair, não tinha o que fazer. Ela gritava, ela esperneava, ela fazia de tudo pra tentar fugir da casa. Ela tinha que sair. Então, sinto muito, abre o portão, vai. E volta, e toda vez que dava banho nela, era isso. Ela acabava de dar banho, ela queria sair, ela voltava. Ela rolava na carniça e voltava. É isso aí, é o perfume dele. Cheirando carniça. É terrível. E você vai dar banho, e ela protesta, e fica assim, não tem fica como. E era muito engraçado, porque às vezes eu saía com ela, o cachorro já morreu já faz algum tempo, tudo mais. Morreu em decorrência de um acidente. Na rua. Na rua. Viu? Na frente da minha casa. E assim, não tinha o que fazer pra ela ficar em casa. Ela não ficava, não adiantava. Esse é um dos riscos do acidente. Era terrível. E ela tinha mania de ir correr para latir para a roda do carro. Temos problemas com alguns animais. Eu não sei o que era o fetiche dela de latir para a roda do carro. Ela foi latir para a roda do carro e acabou sendo atropelada. Sim. Entendeu? Morreu em decorrência do atropelamento. Depois, na verdade, morreu...
Ela foi tratada. Por muitos anos ela morreu, mas assim, foi em decorrência desse Do acidente, acidente, do foi só acidente. piorando. Né? Foi o baço dela teve um problema e aí o baço foi inchando, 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 ficou muito grande. Ela teve que fazer uma cirurgia de remoção de baço. Fizemos a cirurgia de remoção de baço. Nunca vou esquecer que foi assim, a situação mais bizarra na vida, que eu fui buscar sangue no banco de sangue animal. Fui lá, não sabia nem que dava para comprar sangue Sim, de animal. Foi sim. muito engraçado. Fui lá e Tem. comprei a bolsa de sangue, Escutou aí, vou te ligar. um monte de autorização para poder transportar o sangue. Trouxe o sangue pro cachorrinho e tal. Teve, acabou falecendo. O veterinário já tinha falado a hora com a remoção. É 50-50. Ou ela melhora ou ela piora. Sim. Ele falou, mas se ela ficar com baço, é 100%. Eu falei, então vamos fazer a Vamos cirurgia. tentar, né? Vamos tentar. Fez a cirurgia, ela acabou falecendo depois, mesmo com todos os Os tratamentos. cuidados. Mas esse animal, ele era um animal que eu gostava muito, porque assim, era engraçado. Eu saía às vezes para passear com ela, então eu saía na coleirinha, bonitinha. E aí eu ia saindo e aí eu ia conhecendo as pessoas que o meu cachorro conhecia. Ah, ele tinha amigos, né? Ele tinha amigos, por É. quê? Ela comia em casa, ela tinha a ração dela. Tinha a ração dela, tinha a comida dela, uma ração de boa qualidade, tudo bonitinho, mas ela não queria comer a ração dela. Ela comia a ração dela quando ela estava à noite, mas de dia ela saía, porque daí ela ia no borracheiro, no borracheiro, o borracheiro dava não sei o que para ela comer. Ela ia no terminal do bairro, o pessoal do terminal dava uma outra coisa para ela comer. Aí, Degustava o tempo e todo. todo mundo conhecia, Olha ela só. chamava Chumiga, todo mundo conhecia o bendito. E às vezes eu ia para um outro lugar muito aleatório do bairro e a pessoa conhecia ela. Olha só. Eu não me conhecia, mas conhecia meu cachorro. Vai fazer o social na região. Ela fazia todo o social da região. Depois ela ficou muito velha e eu não podia mais soltar ela mesmo, de um jeito ou de outro, que ela já estava bem velhinha. E aí ela se perdia no bairro, não sabia voltar para Ah, casa. entendi. E aí, como o pessoal já sabia que eu era o dono, ligava: Ô, Adriano, Tá aqui, vem seu cachorro buscar. tá aqui e não sabe voltar. Tá vendo? Eu ia lá buscar e cheguei uma hora que eu falei: Não, você não vai Fica sair aqui, mais, você vai acabou. ficar. E Não tem o que fazer. ficou uma semana chorando para sair, mas você vai ficar aí, não sabe voltar mais. Você lembra que você falou da pergunta? Não, seria melhor o cachorro ficar na rua, liberdade, etc. Tá dentro? Olha aí, um Não, mas exemplo. Um aí, então, acidente. Isso é comum. aí eu fico pensando: na verdade, ela tinha qualidade porque eu tinha ela. E em paralelo ela tinha a companheira dela, que era a Polly. Na verdade, Ah, a Polly. tínhamos Ainda é três viva a cachorros. Polly, não é? Quantos Polly. anos tem a Polly? A Polly tá com 20, vai fazer 21 Eu anos. não acredito. A Polly. Sério? A minha Polly é um cachorro que eu falo que ela vai enterrar todo mundo que tá lá em casa, porque Meu Deus, 21 anos. já considerei que é um cachorro eterno. Não morre. Imortal, Imortal, parece. imortal. Na Caracoles. época era um. Na verdade, na época eu resgatei a Schumiga, o Frank, que tinha a mesma mania que ela, então era um macho, uma fêmea. O Frank sofreu um acidente junto com ela, só que aí ele teve uma. O dele foi mais grave. Ele teve um acidente que eu não sei explicar. Eu acredito que o veterinário explicou de uma maneira para que um leigo Superficial. entendesse, superficial, mas meio que assim, os órgãos foram se desfazendo, basicamente. Depois do acidente. Depois do acidente. Nossa, teve um trauma muito grande, Ele então. falou: não tem o que fazer com ele. Ele falou: não tem o que fazer. Dos dois, um, ou você Sacrifica sacrifica, ou deixa morrer a ou míngua. você deixa aos pouquinhos. Mas o Eu pouco optei sofre, por né? deixar aos poucos. Fui, Sério? não, fui tratando dele. Eu fui E aí? tratando uma forma paliativa, até que chegou um ponto que eu olhei e falei: não, Não dá desse mais. ponto em diante, Não ele tem o que não vai ter fazer. mais nenhuma qualidade, não tem o que fazer. Tem Aí ele isso. foi lá e Tem que ser sacrificou. Ele consciente. falou: Vamos sacrificar? Falei, vamos, não tem mais o que Às fazer. vezes é o último ato do amor do tutor, sabe? Sim, ele Porque sacrificou. não tem Foi muito sentido ter triste qualidade de vida pra quê? sacrificar ele e tudo mais. E aí ficou a companheira dele, Schumiga, ficou aí com a gente. Mas ela durou bastante tempo, Schumiga. Ela ficou 18 anos, né, com a gente. Em paralelo, eram os três que ficavam, né? Eram os três. Aí o Frank e ela acabavam dormindo do lado de fora da casa, porque eles queriam fugir toda hora. Então, quando chegava mais à noite, já ficava por ali. Tinha a casinha deles ali, tudo forradinho, tudo bonitinho. E Polly sempre ficava dentro de casa. Certo. Aí, depois que o Frank morreu, Schumig ficou mais velho, ele também começou a morar dentro de casa. Aí ficou Ah, todo mundo. entendi, aí ficou. Aí ficou, porque Aí daí virou ela não família. saía, porque o que acontecia? Eles saíam e voltavam todos sujos.
Então, como eles voltavam já todos sujos, eu falei, não, vocês não vão dormir dentro de casa. É, tá certo. Não vão dormir com cheiro de carniça aqui. Vocês vão ficar aí fora. Certo. Ficavam lá fora e depois eles... Depois que ela ficou, partiu do momento que ela não saía mais, acabou ficando pra dentro de casa e conviviam muito bem as duas. Entendi. Muito bem as duas. Chumbinho morreu com 18 e Polly tá aí até os... chegando aos 21. Impressionante. E estou achando que vai chegar para mais, pelo ritmo que tá indo. Olha, teve um caso aqui no bairro, mas é incrível. O cachorro que eu vi durar mais anos foi um que, lá na vila de uma pessoa que até faleceu recentemente, ele durou 25 anos. Sem dente, ele queria morder os outros, atacava todo mundo, mas não tinha mais dente. É uma coisa mais fofa. Eu tava cagazinho. É, 25 anos. Era de que anos. Raça? Era não era de raça. Até na época, antes de fazer as minhas mudanças pessoais de vida na época, eu levei ele para uma ONG. Porque eu falei, não, na rua não tem condição. Ele vai morrer amigo. Com certeza morreu, não demorou muito tempo, mas ele era muito fofo. Não tem noção. É, a Polly tá lá. Não sei até quantos anos ela vai. A gente chegou porque a Polly, ela, a gente resgatou ela de um... Apesar dela ser de raça, né? Ela é com raça, com certificado de pedigree, tudo cheio das frescuras. E a gente resgatou ela de um criador. E a tutora dela é apaixonada. Ah, não. A tutora alucinada. Dela é alucinada. Gente, eu fico pensando onde essa menina partir. Como é que vai ser? Ah, mas ela era alucinada com todos os mas cachorros. Mas essa é a última, né? Porque não é o último animal que ela tá tendo. Vamos dizer assim, na casa só tem ela. Só tem a Polly, então, por enquanto. Mas daqui a pouco arruma outro. Não tem pra onde né? correr. Nada é insubstituível, né? Nada é insubstituível. Nada é insubstituível. Mas a gente resgatou de um... Foi interessante que a gente resgatou de um... De um criador de Yorks. Que ela chegou num estado que ela não podia mais ter cria. Ela só procriava. Ela só procriava. Era uma ela nasceu e ela fabricava. Ela era uma fábrica. Que absurdo. A gente até brincou. A gente devia arrumar um filhotinho pra ela cuidar. Porque o temperamento dela é muito calmo. É Olha. Muito calmo o temperamento do cachorro. Uhum. E aí eu falei, mas se tivesse um outro cachorrinho que ela conseguisse criar, ela ia passar esse temperamento extremamente calmo dela pro animal. Né? Mas aí a gente resgatou ela, o cara largava lá de fora da casa, ela brigava com o rato pela comida dela. Tinha essa sobrevivência. Essas situações. Uhum. E veio tá lá na mordomia, feliz, satisfeito até hoje. Né? Olha só. Mas enfim, parar de falar de mim, vamos voltar pro foco. É, patinhas solidárias lá no bairro. Eu vi que no bairro a gente tá tendo um problema de animais de grande porte. É verdade. Grandes. Cavalos. Cavalos. Cavalo, já vi vaca. Como é que funciona o resgate de um animal desse? Olha, nós tivemos uma... Até foi um amigo nosso, de Hortolândia, que passando em determinada via, que é Campinas, ele viu um animal, um cavalo grande, dois... As pessoas diziam, eles ficam sempre por aqui. Parece que tinha sido uma facada aqui nele. Aqui. Deram uma facada no cavalo? Não era cerca, porque não tinha cerca. A cerca rasga, mas era um buraco assim, diferente. O veterinário que viu falou, não, aquilo foi uma facada. Tentaram esfaquear o cavalo. E estava sangrando, e ele disse assim, vê o que vocês podem fazer, que eu estou indo para São Paulo, que trabalha lá. E a gente ligou e procurou e falou. No final entrou uma pessoa da política, chamou a polícia, ele resgatou, foi para o DPBEA. De Campinas, né? E aí eles cuidam, dependendo do estado do animal, se sobreviver. Se tiver local, fica, senão, eu acho que eles doam para quem tem. Mas esses animais de grande porte geralmente não são de aras, de criadouros, porque não é um animal comum. Porque é diferente você ter um cachorrinho, procriou, eu pego lá do meu vizinho que teve um aninhado e tudo. Um cavalo não, um cavalo geralmente tem um cavalinho. Esses cavalos aí, o cavalo é um animal que é um animal de porte grande, é um animal que é caro, não é um animal como ter um cachorro, um cavalo. Você vai ter uma vacina de um cavalo, deve custar uma nota. Vermífugo, né? Tudo que vermífugo, deve ser tudo mais caro. E não só a questão do próprio animal, porque a matriz dele, digamos assim, a mãe dele, que teve a procriação, geralmente são animais que são... Eu lembro que tinha um amigo meu que ele tinha posse, ele tinha cavalos. Ele falava, Adriano, um filhotinho aí, um potrinho, no mínimo é 5 mil. É isso aí. Ele falou, imagina, não grande. É uma coisa barata. Não, então, é um grande deve ser caro. De onde surgem esses animais? Então, ali na... Porque eu não vejo, porque
quer não, um cavalo, ele é um investimento Com numa certeza. questão dessa. Eu não vou deixar o investimento correndo por aí, abandonado, Pois solto. é, eu não sei bem assim te dar a resposta precisa, mas aquilo que eu vivo, né? Tinha uns cavalos que vinham com frequência ali onde eu moro. E eu descobri com a minha amiga onde eles moravam. Só que assim, uma estrutura grande, muito boa. Só que o cavalo fugia igual a tua cachorra. Ah, o O cachorro não, o cavalo? cavalo queria Não, não queria ficar arrueiro. preso. Mas um espaço grande, com toda a estrutura, cobertura para ele, direitinho ali perto da gente. Só que ele fazia? Ele punha a corda, fazia. Ele ia lá com o dentinho dele. Comia a corda e fugia. Fugia. E levava os amigos junto. Ah, não só fugia. E ficava por Era ali. libertário. Ele ia na frente da minha casa, que eu pegava um balde de água lá pra ele, o outro dava não sei o quê. Lembra a história da sua cachorra? Sim. Conhecia todo mundo, ia comer cada coisa diferente, petisco, sei lá o quê. O cavalo fazia a mesma coisa. Só que aí Ah, virou era uma arrueiro. rotina, nós voltamos lá, instruímos ele da forma correta. Cara, não apareceu mais, mas aí apareceu outros. Agora eu te pergunto, qual a finalidade de ter um cavalo hoje? Quando tem bicicleta motorizada, quando tem moto, quando tem carro. Cavalo, eu enxergo que o cavalo hoje é só para competição. Só Então, para mas aquela essas competição pessoas que não têm recurso de ter cavalo, é bonito? É Não status? faz sentido ter um cavalo hoje em dia. Agora veja bem, o que que esse povo que não tem recursos para dar toda essa qualidade de vida, um espaço adequado para ele, o que que eles dão? Capim, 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 capim. E aí? Cadê o milho? Cadê a proteína, a vitamina, etc, etc? Não tem recurso, então para que pegar o um animal para fazer isso? É melhor não ter. Entendeu? Então você vai no Aras quando tem corrida aqui em Campinas para ver, ou você vê no YouTube alguma coisa, mas sim, não tem condição de ter. Então essa conscientização a pessoa precisa ter. Vou ter condições. Ó, um cachorro vive por aí uns 15 anos, digamos assim. Você vai pegar um filhote, você vai ter condições de cuidar dele por 15 anos? Ah, mas eu vou mudar para apartamento, eu não posso levar meu cachorrinho. Espera um pouquinho. Também tem o seu cachorro. E você, comparado ao cachorro? E você, cabe você, sua mãe? E não cabe o cachorro desse tamanho ou desse tamanho? O cachorro quer ir onde o tutor vai. Não importa. Você vê o pessoal que mora na rua, que tem cachorro? São fiéis. Ele quer estar com o tutor, porque ele ama o tutor. Aí o tutor quer desfazer do animal que viveu não sei quantos anos com ele, porque não tem espaço. Tem espaço para você, tem espaço para o seu animal também. É isso que eu não consigo entender. Não posso, eu aprendi isso quando eu era pequeno. Olha. Eu aprendi quando eu era pequeno. Não pegue animal porque eles duram muito tempo. Eu tive uma tartaruga. E a tartaruga foi, foi, foi. E tá até hoje viva, né? No Elas duram final. pra caramba. É, não, no final ela começou a crescer, ficou um tamanho, já tava dando um trabalho que era uma estrutura que ela não ia ter. E aí o veterinário da Polly. Viu a tartaruga e falou: Adriano, eu vi que ela tá aí, você tá meio enroscado com essa tartaruga. Você não quer que eu leve ela? Eu tenho um sítio. E tem outras Correto. tartarugas que eu vivo lá. Lá tem um lago. Acho que ela vai viver bem melhor. Eu falei, não, então leva ela. Foi perfeito. Eu acredito que a tartaruga não tinha tanto amor como um É animalzinho. diferente, eles são. É um ponto de vista Ela de era na convivência, é dela, eu era outro. na minha. É. Ela vai, ah, você me dá comida, tá tudo certo, eu fico aqui na minha. Isso. E ele acabou levando. De vez em quando perguntar, ah, e a tartaruga, como é que tava, Filomena? Tá lá. Ele falou, não, tá lá. Tá vivendo. Ela falou, agora tá grande. Mandou uma foto no outro dia, tava bem grande a tartaruga. Tava lá. E eu aprendi. Falei, meu, eu tinha na época, eu devia ter uns. Quantos anos eu tinha? Eu tava com acho que com 18, 19 anos. A tartaruga tinha ganhado quando eu tinha meus 8 anos. Nossa, durou. Ainda tá viva. Tá viva, a perspectiva dela deve ser uns 80 anos 150 brincando, anos. ou mais. Vai, né? Tá lá Uai. feliz, vivendo no No laguinho e tal, espaço, com as amigas com dela, da espaço, com as amigas espécie. tartarugas dela e tudo mais. E desse dia em diante eu falei: não, não pego mais nenhum animal porque tem a responsabilidade. Ele não é um ser que vai durar 2, 3, 4 anos, ele vai ficar e perdurar por muito mais tempo e vai demandar coisas que. O tempo do qual eu não quero dedicar, Exato, não tem tempo, a não tem energia que eu recurso, não não tem quero dedicar e os recursos condições. dos quais eu não quero dedicar. Até posso Você ter, fica mas preso, né? Para você poder ser livre, viajar, não fazer o é que você porque eu quer. posso
que eu quero. Exato, São tem que coisas avaliar. diferentes, por quê? Não adianta eu pegar lá e ficar lá, ah, mas eu vou dar a raçãozinha pro cachorro. Eu vejo com a Polly. A ração da Polly custa R$ 200 o quilo. É para idade, para tipo Tem uma N coisas, saúde, tem né? um monte de status, negócio lá. Eu vou comprar, eu fico até com dó de dar a ração do cachorro, porque são tantos elementos que tem ali naquela ração que eu olho e falo, nossa, que dó, porque ela não pode ter, não tem corante, não tem gosto, não tem não sei o quê, não tem não sei o quê, não tem não sei o É para quê, vem numa estado embalagem físico. branca, Isso. É para não, não é nem a sobreviver, é para pi, se não é nem alimentar. a, não dá nem vontade, eu vou Não tem comprar um negócio, sabor, não tem cheiro. Mas o falei, estado de saúde um dela isopor tem essas reações. o É. negócio. E depois ela tem, acaba tendo agora. O veterinário liberou uma latinha que aí dá um Específico. gostinho a mais naquela. Dá algum gosto pra aquela O sabor. ração, dá um sabor. Que papel não tem gosto, né? Papel não tem gosto, exatamente, como papel. E eu falo, eu não vou dedicar pra um animal todo esses recursos que eu quero destinar pra outra coisa. Então eu prefiro não ter, não pegar. Mas Quem sabe pegando. se mais gente tiver essa conscientização, É isso que nós estamos vai fazendo nosso melhorando. trabalho. O nosso Vai trabalho é melhorando. esse, conscientização. E hoje vocês fazem ações de conscientização? Como é que vocês estão? Ou Olha, só vai fazendo então, pontual? é mais ou menos isso, porque o que acontece? Tempo falta, porque a Erê, minha amiga de causa, ela tem o compromisso dela profissional, né? Então, depois tem pessoais, né? Então, assim, ela não tem muita. A disponibilidade dela, assim, é de quarta, sexta e sábado. Então, assim, tem casos que acontecem, situações que eu preciso dela. Na terça. E aí, não tá, não tem. Então, é para ir lá não sei aonde. E aí não tem transporte para ele, porque o carro é dela, né? Da família. E isso dificulta, às vezes, até a gente ajudar, entendeu? Então, não tem esse. Tem que ser no. Adaptado à situação e às condições também dela. A minha, eu estou sempre disponível, né? Porque eu tenho compromisso comigo, com meus quatro gatos. Mas eu tenho mais disponibilidade, mas é cansativo. Você ir norte, sul, leste, oeste no mesmo dia, fazer, voltar, correr, etc. Sempre na Então, conscientização. é E o resgate complicado. hoje, existe alguém ainda que realiza resgate em Campinas? Porque aquele dia que a gente fez no último podcast, quem não assistiu o último podcast, vou deixar um card aqui em cima, vou deixar aqui em cima, em algum cantinho aqui da tela, vai deixar um card com o link da nossa última entrevista. Nessa última entrevista a gente estava não só com o pessoal da Patinhas Solidárias, com o pessoal do Gapa e mais dois veterinários que conversaram e tudo mais sobre a questão dos animais abandonados, né? Mas e naquela ocasião nós já tínhamos esse papo sobre resgate e ninguém estava fazendo resgate. E aí agora eu te lanço a pergunta, alguém ainda realiza o trabalho do resgate em Campinas? Olha, eu vou dizer, da minha opinião pessoal, eu sou contra resgate. Eu vou te explicar por quê. Por quê? Um exemplo, você tem uma denúncia de maus-trato, você não tem recurso para cuidar do seu animal. Aí você liga para a DPBeia ou para um órgão competente, seria uma ONG, e a ONG leva o animal. Resolveu o problema para você? Resolveu. Mas criou o problema para quem levou? É mais um animal, mais uma despesa e tem recurso? Hoje em dia, as ONG não têm recurso. Por quê? A pessoa fala assim. Olha, fica com o meu animalzinho, eu te ajudo todo mês com ração, porque a despesa não é só ração. O primeiro mês ela dá, e outros não. Aí sobrecarrega a despesa para essa ONG que já tinha tantos animais, números, e mais um, mais dois que vai chegando todo dia. E aí? Eles não têm recurso. Faz projetos sociais, vende, faz rifa, mas não consegue. Você imagina uma pessoa tem 50, 100, 200, 1.000 animais? Não tem condição. Como é que faz? Então, eu sou a favor do quê? A pessoa está fazendo. É maus-tratos os animais? Ok. O que aconteceu? Isso, orienta. Punir, tem que punir, porque a lei existe para isso, para ser cumprida. Então, o que acontece? Vou orientar a senhora a cuidar do seu animal assim, assim, assado, e vou controlar a situação. Porque senão, vai por onde todos os animais? E aí, tem que ser uma lei obrigando a castração. Ali a gente começa a fazer o controle de natalidade canina urgente. E esse é o nosso projeto da Patinha Solidária. Castração, castração, castração. Nós esperamos o dia que vem o castramóvel no bairro. Esse ano não sabemos como, mas temos com o Elton, aquele veterinário, e a Andressa que vieram aqui. Eles fazem um preço mais acessível porque nós somos protetoras. Então, fica aí a dica. Quem precisar de uma castração particular com esses veterinários que viram no podcast que nós fizemos, pode nos contatar através do nosso Instagram para a gente poder ajudar. Porque
É o único jeito. Mas, Eliane, e nos casos do estupro animal? Porque daí não vai Existe. existir um resgate ali, É, tem que tirar o porque animal assim, já daquela é algo situação. errado. Você Com vai olhar pro cara e certeza. fala, Não amigo, tem lógica. não é pra tu comer teu cachorro. Não existe. Não é pra É fazer isso. absurdo. Você vai falar isso pro Tem cara? Não, outras ele vai falar, opções. problema seu. Tem Porque outras já tá opções. no, no, já é uma situação absurda. E mesmo que... Porque a pessoa que faz já sabe que é o errado. Tá consciente? Já tá consciente. Não adianta falar que, ah, não, não, não é... Já sabe que é errado. Não adianta você falar que pro cara, não, mas tá errado o que você tá fazendo. Ele fala, tá, mas eu sei, tô fazendo mesmo assim. Aí é uma situação que tem que fazer a remoção do animal. Se não tem quem faz a remoção do animal hoje... Não, esses casos são casos específicos, delicados e complexos, né? Nesse caso, leva o seu veterinário, prova-se que foi violentado sexualmente o animal. A pessoa vai ser punida. Geralmente a pessoa foge, já sabe, Desaparece. some. E a maior parte dos casos, eu vou te dar um exemplo assim, ó. Tivemos um caso de uma pessoa que não vou citar nome, que ainda mora por ali na região, ele fazia isso com os animais. Entendeu? Porque é um cara feio. Diz que não existe ninguém feio, né? Mas pode ser assim. Um cara alcoólatra, dependente químico. Onde ele arrumou uma mulher mesmo para uma aventura sexual? Então, o que que ele fazia? Eu estou carente sexualmente, o animal está aqui, não importa que é macho ou fêmea, eu resolvo o problema. Entendeu? Esse povo que vive na rua, eles têm condições, aparência de ter um relacionamento com uma mulher, seja que seja uma aventura, ninguém não quer nem olhar. São fedidos, são sujos, são velhos, são escambau, entendeu? E aí, aquele instinto, não é porque você nasceu do sexo, você tem que ficar fazendo sexo a vida inteira. São opções. Quem é casal, tudo bem, quem tá namorado, mas e quem optou por estar sozinho? E aí? Tem outras formas de resolver a questão, você entendeu? Agora, usar o animal, você. Olha, eu me lembro quando criança, eu morei em sítio. Era uma coisa cruel. Os próprios primos da época, você deve conhecer histórias assim, vocês também. Violentavam os animais, galinha, cachorro, o que aparecesse na frente. E esse povo ainda. Tá naquela época ainda. Olha, nós estamos no século XXI, gente. Como é que pode um negócio desse? Vocês têm opções de lugares específicos para resolver a questão? Como é que pode fazer isso com o animal? Isso é inadmissível. Inadmissível. Sim, mas hoje acontece ainda. E quando acontece isso, o animal vai para onde? Aí vai para uma ONG, que não Hoje tem ainda, espaço, mas mas pega ali. coloca lá, não sei para pôr aonde. Hoje tem quantas ONGs em Campinas que possuem espaço de resgate? Olha, ontem. Ah, não. O espaço assim não tem. Disponível, assim, eu tenho Não, não. espaço, não tem. Mantém espaços com os Caso de urgência. animais. É, É, porque tá, depois. tem o espaço. Que eu digo assim, não que há vagas. Não tem. Mas Disponível, não não tem. tem. Mas que nem antigamente a gente tinha bem antigamente, tinha que ser aquela ONG que era a ONG que eles falavam que era uma ONG protetora dos animais de Campinas. Chegou até a eleger políticos Isso. e tudo mais, depois descobriu-se escândalos dentro da ONG, enfim, Usou o tema só para chegar na N política e tal. coisas. Mas eles tinham lá um espaço, um canil, um gatil, que ali tinha abrigava-se animais. Sim. Antigamente também tínhamos os centros de zoonose da prefeitura, ali no bairro Boa Vista mesmo, tinha um centro de zoonose que. Não é mais. É o centro zoonose, mas não é mais captura de animais, que agora é Sim, proibido que por aí lei, né? tinha uma captura de animais e deixava ali no canil deles. E tinha o atendimento veterinário fixo ali, que eu Sim. lembro Continua também. tendo. Ainda continua tendo no Tem, centro de tem, zoonose. tem. Mas hoje, os animais, por exemplo, um animal que está nessa situação, se não tem mais nenhuma ONG, está indo para onde? Não, o que Não vai para acontece? lugar As nenhum. ONGs fazem o quê? Eu vou te falar de uma história, assim, da Marta, do Adotar, que é uma grande amiga e colaboradora nossa, né? Que ela está sempre por perto para ajudar. E o que acontece? Ela faz, nós fazemos feirinhas de adoções. Que pode ser, no caso, a região dela, Laranjeiras, nós somos Campinas, usamos o mercado disponível para isso, né? Posso até falar que é um mercado que nos ajudou muito com a Legales, do bairro. E aí ela faz feirinhas com os animais, tem que ser vacinado para poder levar as feirinhas, tomar do banho com uma boa aparência, boa condições física de saúde. E aí faz a feirinha, sempre tem alguém que se apaixona, porque o cachorro morreu, ou porque não tem. Eu separei, eu tô sozinha, eu quero uma companhia, então optou por animal. Então, aquele espaço que deu, que tirou pro animal, né? Que aquele que tava na responsabilidade dessa ONG, então foi para adoção, seja um, dois, três, quatro, sobrou vaga para alguém no caso de emergência.
que está no caso, as violações físicas, né? Violações físicas. E, então, é assim, vai se espremendo de um lado, apertando o outro, buscando recurso, ajuda, e é assim que funciona. Então, precisa mudar isso, não tem condição. Entendi. Bem, vamos entrar agora em um outro assunto, que é o assunto polêmico da semana. Da semana. Bem, uma político aqui da cidade de Campinas quer voltar com os projetos dos rodeios. Sim. Houve uma audiência essa semana. E aí? Como é que está a situação? Pois é, nós vamos fazer um trabalho muito interessante. Tivemos ontem no Salão Vermelho da Prefeitura com pessoas da causa, né? E nós vamos fazer um trabalho assim de protesto mesmo, fisicamente, digamos, lá na Câmara Municipal de Campinas, na Ponte Preta. Fica aqui um convite para todo mundo. Não sei exatamente o horário, mas vão me passar. E o que eu tenho a dizer... Depois eu deixo nos comentários, ali na descrição do vídeo, o horário que vai ser para quem quiser participar. Então, o que acontece? No meu ponto de vista e todos da causa animal, o rodeio é uma tortura e não um esporte. É, você é contra, Eliane, o rodeio? Quando se tem os animais para servir de comediante para as pessoas... No caso, dá um exemplo. Como circos, né? Como, circo. Como era o circo antigamente. Circo tinha animais. Hoje é proibido. Não deixou de existir circo. As pessoas não deixaram de circo. Lá no bairro tinha um recentemente que foi embora. Então, atividades, toda aquela diversão existe, mas sem animal. Então, isso é possível? É possível. Fazer um rodeios que gera divisa, emprego, etc. para a cidade, né? Se torna uma cidade mais turística, mas sem usar os animais. Então, vai ter... Festa country, música sertaneja, shows, comidas e bebes, atividades, diversão para criança, para família, para quem quiser. Mas sem usar os animais. Para que usar os animais? Eles sofrem uma tortura. Para que eles touram? Os caras que sobem em cima, que eu não sei o nome, que sobem em cima, toureiro, vaqueiro, não sei. Eles colocam uma corda que aperta as virilhas do animal e os escroto dele, e ele sente dor, por isso que ele tem aqueles movimentos de chutar para cima. É uma coisa inexplicável, não há necessidade disso para diversão da população. Não é isso que vai atrair a população, porque como a gente comentou, né, não é o animal em si, mas a festa no conjunto, né, música, comidas e bebes, estar ali com a família, com os amigos, essa é a finalidade. Então, eu sou contra. Mas o pessoal que está protestando já pensou em formalizar essa opção? É, foi comentado ontem sobre formalizar isso. Essa opção? Ah, beleza, vai fazer os rodeios? Podemos fazer um rodeio sem os animais? Exatamente, como exemplo do circo. É como possível. Exemplo do circo? Exatamente. Fazemos essa, essa alternativa? Isso. O pessoal pensou em fazer apresentar essa proposta? Ou ninguém nem pensou? Só falou, ah... Vai ser sem rodeio? Proibido, acabou. Não, uma coisa xiita, então, né? Não vai dar, acabou. É, porque na realidade ontem foi dito sobre isso e todo mundo, não, somos contra. Teve alguns vereadores que apoiam, né? Contra o rodeio. Mas não foi dito exatamente que pode haver a possibilidade de ter rodeio sem que... Sem a participação dos animais. Sem a participação animal. Só tem o evento rodeio. Exatamente. Na concepção da participação de ter uma festa, eu gosto de chamar que é uma festa junina evoluída, digamos assim. Exato. Você vai ter uma música sertaneja, você vai ter um country, você pode ter uma apresentação de rodas de viola, ou até mesmo uma orquestra de viola. Comidas típicas e afins. E chama-se rodeio, mas você não tem mais a que seria a parte dos animais, né, a apresentação dos animais ali e afins. Poderia talvez ter uma apresentação no sentido de uma exposição, que seria tipo, o que, que é um boi? Porque, por exemplo, hoje em dia uma criança de 2023 nunca viu um boi de perto. Então você tem ali uma exposição de animais, de aqueles animais de raça. Tipo, esse aqui é um boi Nelore. Então a pessoa vai lá e vê o que é um boi, o que é um cabrito, o que é um carneiro, entendeu? Para conhecer, como se fosse uma exposição. Uma exposição, literalmente, é uma exposição. Então o animal vai lá para no sentido de expor. Ele não está sendo participando de nada, nenhuma competição, não está participando de... Não é nenhuma alteração no animal, só tem um animal ali no sentido expositório da coisa, para as pessoas saberem o que é aquele animal. Que, por exemplo, tem ali uma... Eu não sabia que em
Oh, meu Deus, estava até, foi um dos últimos podcasts, vou deixar aí na, que era a secretária de cultura de Rafar. Eu não sabia que Rafar tem uma produção não, tem uma criação de búfalos. Olha só, eles são lindos. Eu nunca vi um búfalo de Maravilhoso. perto. Coisa mais linda que Tivesse uma você pode exposição de imaginar. búfalo, com certeza eu ia lá ver o búfalo. Falei, como é que eu vi esse bicho? Ela fala, não, ela tava explicando. Falei, a cabeça dele é desse tamanho, ele Gigante, é bexiga enorme, assim, ele é imenso, imenso. É um toneladas. animal. Eu tive, algum tempo atrás, no ano passado, eu estive no, em Caldas Novas. E tinha um animal, um atrativo turístico muito curioso, que era o passeio de boi. Olha só. Eu nunca vi. Geralmente eu vejo passeio a cavalo. Cavalo. É que lá era um passeio de boi. Eu acabei indo lá ver porque eu sou curioso. Fui lá ver. Era um Nelore que tem aquela Gigante. cor. Gigante, enorme. Ele tava sentadinho lá na sombra, tinha água, tinha comidinha pra ele, todo bonitinho. E aí tava lá. Né? Enfim, vai ter o protesto, vou deixar aí na descrição, pessoal. Quero agradecer. Posso fazer um comentarinho só para terminar daquilo que você Pode, falou do rápido. tempo? É o seguinte, você comentou de ter os animais em exposição. Só que o animal, quando sai do seu habitat natural, ele sofre estresse. O transporte, ficar ali, aquele barulho, aquela música, eles têm uma audição muito sensível. Então, nesse ponto, eu, particularmente, Então, eu a sou contra. exposição não. Agora, quem faz, entra no YouTube, não sei aonde, você vai ver o animalzinho do jeito que você quiser, que você não conhece, entendeu? Fica mais É fácil. diferente o YouTube de ver de perto. Então, mas Enfim. tem, já que nós somos protetores de animais, você pensar em tudo isso. Ele Sim, exposto, bastante coisa. mudar de lugar, desculpa aí, Não tem entendeu? Então é problema. isso. Então é isso. Enfim, pessoal, quero agradecer a audiência de vocês. Tiverem alguma dúvida, alguma coisa, deixa aí no comentário que a gente responde. Deixa o seu like, que é muito importante, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal. Vou ficando por aqui, valeu, falou, fui e até a próxima. Gratidão.